Oi pessoal, tudo bem? Eu sou a Lenita, aqui apresentando a segunda parte das plantas do jardim, porque eu dividi o vídeo, porque o vídeo estava com 30 e poucos minutos, e eu fiquei preocupada, falei, será que não está muito grande? Muita gente fala, eu gosto de vídeo grande, eu sou dessas. Então agora eu não vou ficar muito preocupada com isso não, se tiver grande, está grande, se tiver metade, vai metade, tá bom? A gente vai relaxar com relação a isso também, tudo é aprendizado, mas vamos lá. Eu falei para vocês na primeira parte que eu ia fazer a cirurgia, fiz ontem, hoje já fui para revisão, vou fazer um vídeo falando tudo sobre a cirurgia da catarata. Tô aqui fora rapidinho sem óculos, não deveria, deixa eu chegar mais para cá porque pode cair cisco. Então eu vou contar para vocês tudo em vídeo, sobre como foi, tudo, tá? Eu vou mostrar para vocês, vou contar para vocês essa experiência sobre a cirurgia de catarata com lente num vídeo próprio, tá? O vídeo de amanhã eu vou fazer um novo macramê da casinha, daquela casinha de passarinho. Eu vou desmanchar aquela e vou fazer uma nova. Aquele eu aproveito para outra coisa. E para vocês poderem ter o passo a passo. Eu guardo as coisas assim, mais meticulosas, né? Então eu vou fazer o passo a passo. Aquela xícara que quebrou o fundo, que tá ali, se você não sabe do que eu tô falando, vai ver a parte 1 desse vídeo. Você, quando emborcar, tem que tirar todo o ar. Vai emborcando, tirando todo o ar, que aí você fura sem estrago. Eu vou fazer um vídeo só furando xícara, pra gente fazer vários testes, pra gente tirar qualquer dúvida com relação a isso, tá bom? Então é isso, fica aí com o vídeo, eu espero que vocês gostem. Beijos e fiquem com Deus. Muita paz. Eu estou bem. Muito obrigada pelas orações, pelo pensamento positivo, né? Eu vou contar tudo. Ontem eu estava muito nervosa por umas coisas que estavam acontecendo, mas hoje o médico me explicou que é normal, faz parte da adaptação. Mas eu explico isso tudo no vídeo próprio. Muita paz, gratidão e fiquem com Deus. Tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Oiê, se você viu a primeira parte, você já viu essa planta, que é o lírio da paz e o hibisco, que eu chamo de graxeiro e não consegui lembrar. Aí voltei aí só para mostrar e falar isso para vocês. Essa aí que formato de coração eu tenho espalhado aí, também não lembro o nome dela. Essa lanterna que vocês viram pendurada, esse macramê, eu já ensinei a fazer no canal, ele é lindo. Eu recomendo a você, se gosta de artesanato, ir lá aprender, porque é fácil, dá maior efeito no jardim. Bom, esse arranjo foi um que eu ensinei no parte 1. E aí eu tô deixando bem devagar para vocês verem. Essa bonequinha eu que fiz, o varalzinho, eu pretendo fazer um vídeo para ensinar vocês a fazerem esses artesanatos que você pode enfeitar, como cabana, cadeirinha, livrinho, óculos. Eu faço muita coisa assim e eu acho que vocês vão gostar para enfeitar vasos e arranjos aí na casa de vocês. Então fica aguardando aí que vem vídeo ensinando isso, tá bom? Uma outra coisa que eu queria falar para vocês é o seguinte: vaso quebrado, madeira, essas madeiras eu trago da praia, quando eu acho na praia, pedrinhas, tudo isso compõe arranjo. Esses pés eram pés que o papai fazia lá na oficina de ferro dele para festa, para bandejas de vidro, para enfeitar com docinhos. E eu peguei, que estavam largados lá, e trouxe para botar meus vasos. Esse vaso de coração poderia estar no pé do lado, que é um pé do coração. Mas como estava meio bambo, eu fiquei com medo. Mas quando eu botei o redondo, deu certo. Então, tanto que ele está com um prato, porque ele não cabe aí dentro desse pé. E nesse prato aí dá para eu plantar coisas que caem e vai cobrir o prato. Você nem vai perceber que tem um prato preto aí, que está com terra, está com um pouquinho de pedrisco e um pouquinho de... Também eu coloquei casca de árvore e o arranjo fica lindo. E conforme vai crescendo, vai ficando lindo. Aí essa casinha de passarinho, esse macramê, eu vou ensinar amanhã o passo a passo, tá bom? Thank you.
perguntaram também sobre essas madeiras. Todos esses paus eu achei na praia. Aquele amarelo ali, eu achei no mesmo dia. Um amarelo, um azul e um vermelho. Juntei os três com uma madeirinha atrás. E servem para mim de composição para planta. Tenho vários espalhados pelo jardim. Isso aqui tá floando todo, vale a pena ter no jardim. Essa aqui eu tô achando que morreu, mas tô deixando aqui e vou procurar outra para ver se eu planto aí. Essa aqui pegou, e essa aqui, essa pegou, e essa tá meio tristinha, mas eu acho que pegou também. Aqui tá nascendo outra árvore que eu vou ter que tirar, né? Aqui tem a planta que eu amo. Que é gerânio, eu amo gerânio. Isso aqui é muda do Comigo Ninguém Pode. Caiu, deixei na água, fez raiz, botei aí. Tem uma roseira aqui rosa. Essa aqui é uma que ela sempre tá com essa carinha triste. Já rodou a casa toda, agora o lugar dela é aqui. Porque essa planta aqui também, ela nunca deu flor. Então elas duas vão fazer par. São duas plantas que tem alguma dificuldade. Quem sabe elas juntas se alimentam, né? Isso aqui eu gosto muito disso aqui. Esqueci o nome dele, mas vocês devem saber aí. Não sou muito boa para nome de planta, não, gente. Tem espadinha. Tem bruxinha, né? Buxinho. Aqui tem aquela planta que eu amo. E essa aqui também, que tem que estar sempre enrolando. Já enrolei ela hoje. E isso aqui é uma árvore, aroeira, né? Que aqui tem um espaço que eu vou ver se ela passa por aqui. Vamos ver. Se não der certo, eu tiro ela daí. Nasceu, né? Nasceu essa aroeira aí. Nasceu essa aroeira aqui. Aqui, eu mesma fiz essa grade aqui. E tem essas plantinhas. Tem uma orquídea aqui. Outra aqui. Mas aqui é muito sol, né? Ali tem gerânio que eu vou ter que tirar. Que tá sofrido, ó. Por conta do sol, vou tirar ele. Depois eu tiro, aqui tem 11 horas, com 11 horas aguenta. Tem que melhorar esse espelho. Isso aqui é mato, mas eu achei tão bonito, olha. Eu deixei. Tão lindo, né? Coisa mais linda, delicadeza, né? É muito delicado. Aqui tem mais espadinha, ali tem uma roseira vermelha que não tá dando rosa há muito tempo. Tem babosa. Do lado de cá tem as suculentas, tem cactos. Tá muito calor aqui, muito. Então, molhando, as plantas estão sentindo, né? Adubei, mas mesmo assim elas estão sentindo muito. Estão bem sofrida com o calor. Tem que repintar esse banco que ele não aguentou o sol e vou tirar ele do sol depois que eu pintar. Esse banco eu vou pintar. Isso aqui nasceu no próprio toco, ó. Aqui é o toco que tá acima. O toco do... Tá vendo? Toda essa planta aqui é do tronco aqui. Então eu posso levar ela para qualquer lugar. Ali tem gerânio, suculenta, 11 horas. Eu tirei aquele vaso que tava ali e botei pra cá, porque eu vou reformar ele. Aqui tá uma mistureba danada. Qualquer hora eu vim mexer aqui. Então, as coisas ficam soltas, eu vou botando pra cá. O E pra fazer o home, a placa pra fazer. Aqui tem um monte de planta. Tem essa aqui. Tem essa... Aqui tem erva cidreira, que eu andei amarrando aqui essa semana para ver se ela vai para lá. Botei aqui uns arames. Tem essa aqui, que isso aqui já tá, tem um fio de lilac aqui que eu tô enroscando ela para ver se ela sobe mais rápido.
que é um fio de nylon. Tá levando ela para levar ela lá para cima. Aqui mais suculenta. Essa aqui nasceu no tronco. Essa aqui é linda. Aqui tem um lugarzinho. Tem que furar esse aqui também, que tá sem furar. E essa aqui tá demorando a subir. Também a intenção, eu plantei aqui para que ela subisse, para cobrir esse pau, né? Cadê as xícaras que eu furei hoje? A que eu furei é o que eu estourei, né? Hoje não tá dando para ver o pôr do sol, mas eu vou botar uma imagem aí de como tava aqui ontem. A sugestão de uma seguidora falou: por que que você não põe a xícara na mesa do café? Eu adorei a ideia, tá aí, ó, sugestão sua. A xícara veio aqui pro cantinho do café. Aqui tem manacá, que dá um cheiro maravilhoso. Tem mertiolate. Aqui tem uma mistura. Eu vou dar uma melhorada. Eu quero fazer aqui o que eu fiz lá na casa da Ana Rosa, nesse trecho de jardim aqui. Mas ainda não meti a mão para fazer. Que é separar por categoria as plantas. Está tudo misturado. Ali tem um abacaxi. Aqui tem uma erva cidreira que está com praga. Tá vendo? Está sempre dando praga. Aqui tem... é aquele citronela. Essa samambaia que eu comprei já tá, olha, brotou toda, super se deu bem aqui. Aqui tem mais samambaia que nasceu mesmo. Essas aqui não, eu não planto não, gente, elas aparecem aqui. Tudo isso aqui apareceu e tinha, né? Tipo uma espécie de samambaia também. E elas estavam sofrendo com o vento onde tava, eu botei pra cá. Aqui tem... aqui atrás tem aquela, é Oraipur nobilis, que é aquela, tem espinho, mas é para comer, né? E aqui tem uma uva que também vai subir, ó, tá subindo bem. É para ela subir, para vir para lá. E a planta, já, a trepadeira já tá tomando conta do arame, tá crescendo muito rápido. Aqui tem essa chifre de veado, aqui tem bastante orquídea. Olha, olha essa mamãe, como cresceram. Samambaia viraram uma... cresceram muito. Aí aqui tem orquídea misturada. Aqui dentro tem a árvore que tem que podar. Eu fico com pena, mas eu acho que eu vou ter que podar esses galhos aqui. Aqui tem orquídea. Aqui a Lília me deu. Tá lindo, deu flor. Isso aqui também eu não sei o nome. A casinha de passarinho que eu fiz, né? Vocês viram aí uma vez. Tem vídeo. As lanternas que a gente fez no canal. Aqui tem bastante orquídea. Essa aqui sempre tá com flor. Essa aqui a Lília me deu. Essa é coquedana, né? E aqui... isso aqui é mato, mas eu acho que dá uma flor tão bonita que eu não tiro. Eu deixo ele aqui. Aqui tem... aí são as orquídeas. O vaso que eu fiz hoje. Tem mais espadinha. Aqui tem essa planta que chama macaco. Ali atrás tem uma que dá uma flor linda que uma amiga me deu. Tá aqui atrás, ó. Dá uma flor linda essa planta. Já deu uma vez, coisa mais linda. Que mais? Eu gosto de misturar barulhinho de água. Eu gosto de misturar plantas em vaso, né? Então, essa planta estava bem sofrida. Eu tenho molhado bastante. Tudo pegou. Hoje eu tirei uma daqui e botei para lá. Porque eu acho que aquela estava sofrendo. Essa aqui aguenta o calor, pelo visto. Mas aquela ali, não. Até essas aqui são sentidas. Tudo planta nova. Mas, ó, já crescendo bem, hein? Daqui a pouco ela vai estar enorme aqui. Meu tomateiro, que deu um tomate... aqui o cantinho das orquídeas, com flores, 11 horas. Os tocos que eu acho na praia, né, que eu vou botando no jardim. Aqui suculenta. Acho que tem que cortar ela, né, não sei. Essa, eu tenho que tirar essa samambaia daqui. Depois eu vou tirar com calma, porque essa samambaia vai matar a suculenta. Eu vou tirar ela daí. Mas... orquídea.
Mais orquídea, acabou de dar flor, tem que cortar. Aqui tem mais orquídea. Orquídea, tudo aqui é orquídea. Essa samambaia chorona, essa planta que entrou e tomou conta. Isso aqui é a samambaia chorona linda que eu tenho. Aqui tem mais orquídea. Eu não sei nome de orquídea, então... Gente, eu amo planta, mas eu não sou do tipo que... Ai, qual o nome disso, qual o nome daquilo, não sei. Então, eu não posso ajudar. Se vocês quiserem saber, você fala aí que eu pesquiso, mas eu não sei. Essas samambaias nascem nesse tronco, tá? Não sou eu que planto, eu tenho esse tronco aqui desde que eu fiz essa área aqui. Ele vinha com uma samambaia, sabe? E nunca mais parou de nascer planta nesse. Você vê que aqui, ó, tem várias samambaias que nasceram aqui. Essa é uma que foi até que eu usei para fazer a pintura do lavabo. Tem essa aqui. Tem essa aqui. Então, vão nascendo, eu vou deixando. Quando tá muito grande, às vezes eu podo. Olha, a orquídea vai dar flor. Aqui eu tenho a azaleia. Aqui eu tenho a minha planta que eu amo, né? Durante, já falei. Essa aqui, dessa árvore aqui que você tira pra fazer guirlanda, isso aqui, ó. Tá vendo? Isso aqui dá pra fazer guirlanda. Aqui tem mais orquídea, biquinho de peixe, que parece um peixinho. Ali tem uma orquídea dentro de um chifre de veado. Mais biquinho de peixe e aqui mais orquídea. Isso aqui sobrou lá dentro. Esse tronco, eu botei umas plantinhas nele, vamos ver se dá. Esses Pluto aí, Bento não queria mais, eu trouxe da Disney. Quando a gente foi a Disney, então eu tenho xodó por esses bonequinhos aqui. Eu deixei ele aqui no quintal. A Minnie, o Pluto, o Pateta. Aí foi os vasinhos que eu fiz hoje. Só que eu vou ter que colar cola quente, né? E aqui... Ah, a vassourinha que, que Bento deu pra mim no Dia das Mães do ano passado. Ele queria me dar um presente. Pegou um negócio da casa da outra avó e trouxe pra mim. E aqui... Que essa planta que é maravilhosa, tem que cortar. A planta tem que estar sempre olhando, né? Essa aqui tá linda, é aqui típica da região. Aquela peça do escritório eu botei ali pra vaso, se um dia eu enjoar eu tiro, mas acho que não vai ficar ruim não. Pra apoio. Essa aqui eu plantei, ficou com pouca terra, né? Vou ter que botar mais terra. Lírio da Paz. Aqui tem aquela que eu faço muda e tem essa que é a jiboia. Me perguntaram por aquela árvore rosa, né? Se tava dentro do meu quintal. Não tá dentro do meu quintal. Olha onde ela tá. Ela tá dentro do condomínio, ó. Ela tá aqui, ó. Tá? Acho que foi o Johnny que perguntou. E aqui, essa aqui é uma erva que serve pra banho. Tem um cheiro bom. E... Aqui nasceu um pé que eu não sei se é laranja ou tangerina. E aqui eu fiz uma hortinha. Aí tem alecrim, tem cheiro verde, tem erva doce e tem manjericão. Aqui no fundo de casa eu fiz a horta. Então é isso. Aqui nasceu por dentro, olha. Os vasos eu deixei porque à medida que eu for usando eu vou tirando daí, né? Óbvio. E o cantinho ficou só com esse, aquilo ali em excesso, mas no final não tá feio não. Já tá cheio. Bom, gente. Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, se inscreve no canal. Dá o curtir ou não curtir se não gostou. Então, muito obrigada por ter ficado aqui comigo. Gratidão e tchau, pessoal. Até a próxima. Tchau.